Bom dia, super bom dia! Super bom dia, cara, que saudade! Ah, faz tempo que não faz super bom dia, né? Nossa, hoje... saudade dessa musiquinha animada no fundo! É, muito legal! Então, hoje a gente vai falar de um negócio que é indispensável para quem é mochileiro, chamado Couchsurfing. O que, que é isso? O que, que é Couchsurfing, cara? Bom dia! Saudade da vinheta também! Qualidade, né? Eu tava com saudade também. Cara, nossa, legal. Tem alguns aplicativos que são indispensáveis pra quem é mochileiro. Sabe que a gente tá aqui há quase 3 meses já na Europa, a gente vivenciou de todas as coisas malucas possíveis. E alguns aplicativos que são essenciais pro mochileiro são Hostelworld, que é pra você encontrar hostel. Tem o, como chama de viagem lá, de... BlaBlaCar. BlaBlaCar, que é pra você pegar caronas. Tem o Skyscanner. Skyscanner, pra você encontrar voos baratos, porque tem voo da Ryanair, por exemplo, que são companhias que não cobram praticamente nada, tipo 15 euros você consegue viajar de um país para outro. Sim, e coisas assim. É bizarro. É difícil de arranjar esses voos, mas quando aparece, se você tiver a fim de fazer uma viagem desse jeito, tipo meio que na hora assim, decidindo os lugares, seria uma coisa bem... Se você tiver mala grande, você consegue, sim, viajar tranquilamente para esses lugares. Esse Ryanair você não pode ter malas grandes, né? Mas o que a gente quer falar hoje é sobre o Couchsurfing. Thiago, o que quer dizer Couchsurfing? Cara, é alguma coisa tipo surfando no sofá. Alguma coisa. E é basicamente isso, cara. Couchsurfing é um programa, um aplicativo que você se cadastra lá, ele se cadastra no seu Facebook e tudo mais, coloca suas informações e você pode dormir, passar uma noite gratuitamente na casa de outro cara que tem esse Couchsurfing. Não tem desvantagem. Ou pra vocês, receber, né, pessoas na sua casa também. Exatamente. Serve, então, essas coisas. Você pode fazer o download gratuito lá do programa. Tranquilamente, você coloca todas as informações, você fala por que você entrou no Couchsurfing, o que você espera, quais línguas que você fala, o que você pode oferecer para as pessoas que vão para sua casa, ou o que você pode oferecer para as pessoas quando você vai for na casa delas. Oferecer, então, tipo, posso tocar violão para vocês, posso mostrar a cultura do Brasil, ensinar como faz caipirinha, desse tipo de coisa, não é nada comercial, é mais para você ter experiências diferentes com pessoas de outros países ou de outras regiões. Muito legal, conceito bem bacana. Daí, primeiro, nós testamos isso, a gente estava em Portugal, falei assim, meu, vamos ver se esse negócio funciona. Tá, primeiro, na real deu merda no nosso hotel, a gente falou, a gente precisa de um Couchsurfing. Teve um dia que eu aluguei o hotel no dia errado e a cidade estava cheia. Tipo, por exemplo, amanhã, que dia que é amanhã? Sei lá, digamos que amanhã seja dia 2. O Arthur chegou dia no... agosto, dia 2 de agosto. O Arthur chegou, vou alugar aqui pro dia 2 de agosto, pac, alugou. 2 de setembro. Daí quando a gente chegou no hostel, ferrou, não tinha onde a gente ficar, não tinha lugar nenhum na cidade onde a gente ficar. Falei assim, cara, vou procurar um Couchsurfing. Daí, primeiro, é fácil conseguir Couchsurfing, Thiago? Cara, pra homem é bem mais difícil. Você tem que ter recomendações, porque pra você não... Sei lá, às vezes as pessoas têm medo que possa chegar uma pessoa estranha na sua casa e te roubar, ou a pessoa seja esquisita. Então tem as recomendações que são importantes. No começo, pedi pro Mitya, nosso amigo que a gente ficou hospitado na casa dele, fazer uma recomendação pra gente, e era a única recomendação que a gente tinha no Couchsurfing. Daí... Que é a única pessoa de fora que a gente tinha ficado na casa, né? Porque foi basicamente Couchsurfing na casa dele, né? Basicamente, tudo bem que a gente ficou 2 semanas na casa dele, mas foi bacana. Daí, beleza. Passando isso, eu falei assim, cara, vamos procurar aqui no Couchsurfing, as pessoas são mais ativas na comunidade, e vamos copiar e colar uma mensagem para, sei lá, 80, 100 pessoas. Eu peguei, escolhi lá as pessoas. Você pode fazer uma mensagem pré-programada para você mandar para as pessoas, você deixa ali pronto, entra no perfil da pessoa, plac, cola a mensagem e fechou. E você coloca lá, eu quero ser me hospedado dia tal até dia tal na sua casa, para não, posso? Daí ele vai colocar sim ou não. Praticamente isso. Mas tem duas formas. Tem essa que você manda diretamente pra pessoa, falando que quer ficar na casa dela, perguntando se pode ficar na casa dela. Ou você manda um geral pra cidade, que você faz isso. Ah, é? Você fala, ah, estou... Eu não sabia disso. Eu fiz isso. Não deu certo, não deu muito certo. Tá. Numa cidade que eu tentei. Ah. Mas você fala o seguinte, eu quero ficar do dia tal até o dia tal em Lisboa. Daí todo mundo que tem Couchsurfing vai receber um e-mail falando, ó, pessoas que querem... estão procurando lugar em Londrina, pessoas estão procurando lugar em Lisboa, vão lá e mandam pra você tudo certinho, entendeu? Interessante. Aí você pode falar, hoje eu posso receber, vai lá e coloca. Não. Tá. Aqui eu fiz alguns erros, por exemplo, eu coloquei uma semana de hospedagem. Não. Então isso é uma dica que a gente pode passar pra vocês, não coloque muito tempo. Coloque um dia, reparei, 2 dias. 1 ou 2 dias. Eu falei assim, vou tentar 2 dias. Daí pra todas as pessoas que eu mandei, eu pedi pra ficar 2 dias na casa deles em Lisboa. Daí... 2 caras responderam falando assim, beleza, pode ficar aqui em casa, mas 1 dia só. E o outro falou a mesma coisa, pode ficar aqui em casa 1 dia só. Eu falei, filé, então vamos ficar 1 dia. Daí primeiro a gente ficou na casa de um cara chamado George, que morava em Lisboa. E ele é inglês, na Inglaterra. E é inglês.
E foi bem interessante o Couchsurfing. A gente marcou de se encontrar numa praça lá, a gente encontrou o George, daí a gente já foi pra casa dele e falou assim, não, vamos lá sair pra comer alguma coisa. E o legal... É isso que eu ia falar, o legal foi porque ele levou a gente em lugares típicos que a gente não conhece, por exemplo. Alguns lugares bem escondidos. Quando você tá numa cidade que você não conhece, você vai pro lugar que mais chama atenção. Você vai pra Praça Geralmente Central... Geralmente é um lugar turístico. Você vai pra Praça Central, onde tem um monte de coisa famosa, um monte de coisa conhecida, um monte de restaurante famoso. Mas... Às vezes a graça da cidade está nos lugares desconhecidos. Sim. Por exemplo, você sabe vários lugares na sua cidade que ninguém conhece de fora e que é muito massa. Sim, ou então, um lugar bem barato, que tem uma comida muito boa e tal. Esses lugares que as pessoas te levam e esse lugar que você deve levar as pessoas, qual que ser? O George mesmo levou a gente pra tomar cerveja, pra comer uns petiscos lá, num lugar que era muito... Tipo, você procurava, você virava, não sei o que, não sei o que. Ele também chamou uma amiga dele do Couchsurfing pra ir junto com a gente. Daí a gente foi num lugar muito estranho, que era muito legal, como se fosse... Cara, era um lugar noturno, tinha um monte de luzinha colorida e tinha um galo gigante. Tinha uma foto do galo do lado do galo, não tirei foto do galo, tinha tipo uma fazendinha do lado. Tipo, isso era o galo no meio só da ficava cidade. Ali naquele canto e uma plaquinha escrito não tire foto do galo. É, tipo desse galo, a plaquinha mostrava pro galo parado lá, era um lugar diferente. E o galo, né? Tava vivo. É, e foi bem divertido. E outro lugar que ele levou a gente foi pra comer uns negócios de típico de lá. Eu comi uma lula inteira. Que era com gosto de churrasco, e o Thiago comeu... Comeu um peixe inteiro, mas a gente pegou metade pra cada, né? É. Era tipo uma lula desse tamanho pra cada, na brasa. Nossa, tava muito bom. E um peixe aberto, assim. Era muito bom o peixe. Daí a gente pegou metade pra cada, sensacional, cara. Sensacional. Então a gente conheceu coisas da cidade que a gente não conheceria se não fosse o Couchsurfing, se não fosse alguém de dentro da cidade. E também, quando a gente chegou lá na casa dele, ele tocava violão também, então ele mostrou algumas coisas que ele gosta, a gente tocou umas músicas. Ele passou umas referências de música que a gente não conhecia. Uns folks lá que ele gosta, então foi uma troca de experiência em um dia que foi muito bacana. E daí a gente... É o George, é um cara que eu mal conheço, já considero pacas. Um abraço aí pro George, que... Te considero muito como pessoa. Mais ou menos isso. E outra coisa, daí a gente ficou literalmente no sofá, né? Tem um sofá-cama lá que ele colocou, beleza, a gente dormiu no sofá, no outro dia a gente foi embora e beleza. Tivemos uma experiência bacana no Couchsurfing, então a primeira experiência foi muito boa. E a segunda, foi boa? Segunda experiência, a gente chegou ainda em Portugal e conversamos com o cara e falou o seguinte, pode ficar na nossa casa um dia também, não tem problema, beleza. Daí chegou no dia e ele falou o seguinte, ah, desculpa, a gente não pode receber vocês aqui em casa hoje, foi mal, a vida é dura. Cara, a gente tava contando com isso, a gente vai conseguir tipo, hostel. Se ele tivesse avisado... Tem que ser tudo com antecedência. Dois dias antes, beleza, mas não dá pra você conseguir hostel numa cidade turística no dia. Cara, então, foi maior pepino. A gente ficou um dia inteiro sem ter onde dormir. A gente ficou tipo rodando, fomos pra bar, fomos pra rua, fomos pra shopping e ficamos tipo que nem zumbi durante o dia inteiro. Sim. Porque um cara deu mancada. Com a gente no Couchsurfing. Só que é aquela coisa, quando você reporta um cara no Couchsurfing, ele perde a conta. Sim. Nós não reportamos ele ainda, mas ainda. É um cara que tem que ser reportado, porque sim, isso porque é uma atitude. Ele não pode fazer isso com outras pessoas. É, no Couchsurfing. Então é. Quando acontece qualquer tipo de experiência dessas. Você será reportado e você perderá sua conta do Couchsurfing com todas as recomendações e tudo que você já conseguiu no Couchsurfing. É. Então é um negócio que tem que ser levado a sério. Mas tem um monte de gente que fala assim, ah, mas será que Couchsurfing deve ser coisa só da Europa, não tem na minha cidade? Por exemplo, Londrina tem toda uma comunidade de Couchsurfing, então cidades turísticas tem, cidades não conhecidas tem, você pode colocar qualquer cidade lá. Eu mesmo recebo no meu e-mail direto pessoas querendo ficar em Londrina. Sério? Sim. Recebi hoje de um mexicano que quer ficar um tempo em Londrina e... Interessante. É? É. Não, é uma boa experiência. E é muito mais fácil, lógico, se você não tiver na temporada, né? Você vai colocar lá, ah, no carnaval, quero ir pro Rio de Janeiro, Couchsurfing, vai ser impossível, porque... E, só que pra mulher é mais fácil. Só que, seguinte, é mais fácil, tem muito cara no Couchsurfing que quer hospedar a menina. Só que tem que tomar cuidado, sim, porque você tem que ficar muito esperto. Tem muita gente que fala que Couchsurfing pra mulher é como se fosse Tinder. Então, mas é, você tem que ficar muito ligeiro. Quando a mulher fica na casa do cara, o cara vai querer pegar ela. Tem uma galera que fala isso, mas é lógico que dependendo das recomendações mesmo da pessoa, você sabe se isso é verdade ou não. Sim, ou... por isso tem que ler bastante o perfil da pessoa, principalmente pra mulher, sabe como que é e tal. Eu lembrei conta do cara, agora, isso que eu ia falar agora, conta esquecido. Desse cara. Tem um cara que lá em Lisboa também, ele pegou... Porque eu mandei pra todo mundo, né? Ele falou assim, ah, sim, vocês podem ficar na minha casa, com o maior prazer. Eu falei, nossa, cara, gente boa, né? Beleza, eu vou aceitar. Não, calma, deixa eu ler o perfil do cara. Ele tava numas comunidades de nudismo urbano.
Daí tava escrito assim: quando eu chego em casa, eu fico pelado. Se você quiser ficar também, fique à vontade. Eu falei: ih, não rola. Deixa quieto esse cara. Eu mandei pra ele: não, muito obrigado. A gente já consegui o lugar. É, dormindo na rua, no shopping lá. Melhor dormir na rua com um cara pelado, né? Tenso. Mais ou menos isso. Nossa vida. O maior evento do mundo. Pronto. Então, mais ou menos isso. Pronto. Verdade, é. Então, mais ou menos isso. Se você gostou dessa ideia do Couchsurfing, procura lá. Só procurar Couchsurfing no aplicativo que tem para Android e iOS e participe desse mundo mágico dos surfadores dos sofás. Nossa, eu perdi. Gostou do jeito que terminei? Não gostei, cara. Cara, sensacional. Nossa. O jeito de TV aberto. Não tem desvantagem. Então, um abraço para vocês. Um super bom dia! Super bom dia! Super bom dia!